E aí, Jax? Cara, esse ano você começou já forte, né, velho? Como é que foi essa primeira etapa aí do brasileiro? Você já chegou lá, fez um bom resultado. Fala um pouco disso aí pra gente. Pô, eu tava esperando já esse resultado, né? Comecei o ano bem. Esse resultado foi bom pra mim, pra começar o ano já em primeiro no ranking do brasileiro. E foi um resultado ótimo pra mim. Consegui primeiro lugar na Open e o segundo lugar na Júnior. Agora eu vou em busca do título brasileiro esse ano. Na real, teve uma força a mais, né, também, porque a equipe se deu bem, né, velho, do brasileiro. O Rio Grande do Norte chegou lá e acho que pouca gente acreditava que o Rio Grande do Norte poderia dar esse trabalho. Como é que foi isso aí? Pô, o Jadson André não tá mais competindo o brasileiro, o John Max, aí ninguém acreditava muito, né, que o Rio Grande do Norte fosse se tornar campeão. Mas a equipe tá de parabéns, todo mundo ajudou, todo mundo fez ponto, até os alternates. Conseguiu tirar os atletas que faziam ponto dos outros estados, então foi uma ajuda a mais. Então foi muito bom o resultado pro Rio Grande do Norte. E você esse ano virou profissional, né? Então, além do brasileiro amador, existem outros objetivos. Quais seriam esses objetivos, assim? Esse ano, meu objetivo é ser campeão brasileiro Junior Open, amador, campeão mundial, amador, e entrar na elite do Super Surf. Esse é meu objetivo para esse ano. Cara, mesma coisa, a gente pode observar que, meu irmão, em ondas pequenas tu tá destruindo, né? Tá surfando muito bem. Mas, meu irmão, você sabe que nessas etapas de circuito mundial e de circuito super surf rolam ondas um pouco mais potentes. Você tá com algum planejamento, algum treinamento para esse tipo de onda? Eu sempre fui, sempre tive sangue no olho, né? Se eu pegar uma grande, eu dropo sem medo, não tem essa não. Você até pouco tempo tava sem patrocínio, né? Agora com esse patrocinador novo, foi uma motivação a mais? Como é que foi isso? Foi, ele já tinha falado com ele antes do brasileiro, um pouco tempo antes. Aí não ia ser bem um patrocínio pra mim, ia ser uma ajuda. Aí acabei ganhando o brasileiro, a etapa, e acabou ele falando em contrato, em fechar contrato. Então isso motivou mais pra vencer essa etapa e fechar o contrato com a Aquarius.